O programa a seguir é livre para todos os públicos. Bom dia, turma do primeiro ano! Olha nós aqui para nosso segundo momento dessas aulas, que estão baseadas aí na sequência do Aprender Sempre, volume 3. A gente está na sequência 2, nas aulas 5 e 6. Gente, que alegria ver a participação de vocês que estão aí pelo chat, mas principalmente por vocês que estão acompanhando a gente pela TV. A gente sente uma energia tão boa aqui e essas aulas que a gente está pensando aí sobre a escrita, onde está escrito as palavras, estão sendo maravilhosas porque a gente tem a companhia e toda a participação de vocês. Professora Vivi, vamos dar um oi para eles? Bom dia para quem está chegando agora, perdeu a primeira aula, seja bem-vindo. Agora vamos curtir o segundo momento da nossa aula de língua portuguesa. Vamos lá, Pro? Vamos lá. Então, para lembrar que toda essa semana as nossas atividades estão sendo para que a gente escolha as nossas preferências, aquilo que a gente mais gosta de fazer, com relação às brincadeiras, o objeto, o brinquedo que a gente mais gosta, e vocês têm participado lindamente. Por quê? Na sexta-feira, quando chegar ali a nossa última aula, a gente vai montar aqui no Centro de Mídias um varal com as nossas preferências. A professora Kelly vai montar o varal dela e cada um de vocês vai ter a oportunidade de montar um varal aí. Onde você está? A gente vai fazer um convite para que todas as pessoas conheçam um pouquinho mais da gente. Então, tenho certeza que vocês já estão pensando. Ó, qual o seu brinquedo preferido? E a sua comida preferida? E a sua brincadeira preferida? E hoje, a gente já discutiu e vai continuar mais um pouquinho nessa aula falando das brincadeiras que podem ser preferidas nossas com o uso de objetos. E daqui a pouco, a gente vai matar a saudade da escola, falando das atividades que a gente gosta de fazer dentro da sala de aula e fora da sala de aula na escola, tá bom? Mas uma professora sugeriu para a gente começasse essa segunda etapa da aula lendo o alfabeto de trás para frente. Vamos aceitar o desafio? A professora Kelly e a professora Vivi aceitaram o desafio aqui. Agora é com vocês. Vamos fazer isso? Ler o alfabeto de trás para frente para ver se você não se confunde, não mistura nenhuma letrinha. Tudo bem? Vamos começar, vamos lá, professora Vivi? Vamos. Olha lá. Então, ó. Z, Y, X, W, V, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, J, I, H, G, F, E, D, C, B, A. Professora Vivi, eu me confundi com alguma letra? Não. E eles? Também não. As professoras falaram que têm o hábito de fazer isso com eles. Então, eles estão acostumados. Ah. Só aproveitando, professora Kelly, a professora Maria Helena perguntou sobre a sequência 1 do material Aprender Sempre. Nós já desenvolvendo, né, essa sequência. Sim. Há duas semanas atrás. Sim. E foi a gente mesmo que fez. Tá bom? Tá bom? É possível que vocês resgatem ali no repositório do Centro de Mídias as aulas que foram desenvolvidas da sequência 1 do Aprender Sempre. Tá bom? Mas a gente já desenvolveu sim. E aí, no nosso último momento de aula, a professora Kelly deixou um desafio para vocês. Descobrir qual era a brincadeira da imagem ali. Será que vocês já sabem qual é essa brincadeira com uso de objeto? Vamos lá, olhando, crianças. Olha lá a imagem. Olha lá. Já descobriram qual é? Qual é a imagem? Qual é a brincadeira? Eu já descobri. Você já descobriu, professora Vivi? Isso. Já descobriu? Já descobri. E qual é a brincadeira? Enquanto eles estão ali observando a imagem, professora Kelly, quero mandar os parabéns para a mãe do Gustavo. Gustavo disse que hoje é um dia muito feliz para ele, porque hoje é o aniversário da mãe dele. Olha que legal. Beijo, Gustavo. Beijo para sua mãe também. E beijo para todos os aniversariantes. Isso. Que estão nos acompanhando. Perfeito? Perfeito. Já descobriram, Pro? Já descobriram? Sim. Qual é a brincadeira que faz uso desse objeto? Toda a turminha do primeiro ano do Centro de Mídia estão falando que é cabo de guerra. Cabo de guerra? Ótimo! Então,
Nós vamos agora descobrir onde está escrito cabo de guerra. Então, é uma brincadeira que tem duas equipes, a gente fica fazendo força para um lado, força para o outro, até que uma equipe consiga puxar totalmente a outra para o outro lado. Certo, isso, professora? Isso. Ah, então vamos lá. Olhem lá, então, as três escritas que a gente tem para cabo de guerra. Agora eu quero ver todo mundo bem alvoroçado aí. Coloquem a mão onde está escrito cabo de guerra. Aproxima aí do seu aparelho, leia e fala para a gente se é a primeira opção, a segunda opção ou a terceira opção. Mas lembrando que a gente vai querer pistas. Ah, porque a gente vai ajudar quem não conseguiu, né? Exatamente, a gente quer pistas, porque... Isso. Aqui já descobrimos, gente, que é cabo de guerra. Agora o desafio é descobrir onde está escrito. Exatamente, professora Vivi. Então, vamos lá às perguntas, para a gente ter pistas boas. Cabo. Começa com que letra, professora Vivi? Cabo de guerra começa com a letra C. Letra C? Cabo de guerra começa com a letra C. Aqui eu tenho a letra C. Aqui eu tenho a letra C. E aqui eu tenho a letra C, professora Vivi. Preciso de outras pistas. Essa não me ajudou. Cabo de guerra, cabo de guerra, acaba com A. Acaba com A? A. Cabo de guerra. Ó, cabo de guerra termina com A. Então, essa, ok. Essa começa e termina do jeitinho que eu tô falando. Essa também termina com a letra A. Correto. Perfeito? Perfeito. Professora Vivi, e essa, termina com a letra A? Não termina com letra A, então não pode. Termina com a letra O? Então, essa não é. Então, essa eu posso falar que eu não quero? Isso, eu não quero essa. Não, então aqui não tá escrito cabo de guerra. Posso fazer assim? Pode, não começa. Agora melhorou um pouco para eles, professora Vivi. Só tem duas opções. Cabo de guerra. Só que as duas começam com a letra C e as duas terminam com a letra A. Agora eu preciso saber o que, que eu posso fazer para descobrir onde está escrito cabo de guerra. Termina com R. Ajuda. Ha. Do Taveira. Ah, tá. Vamos ver. Aqui, ó. Ó, termina com, da professora Regiane Taveira, com R, ó. O R e o A. Professora Vivi, vou lá olhar. Veja. Ó, o R e o A. Essas dicas. E, ó, o R e o A. Também, então, não foi legal. Não foi legal? Cabo de guerra. Guerra. Preciso de mais dicas. Cabo de guerra, tem aí, professora, ó, cabo de, tem o D. Tem o D? Cabo o D que a de gente... guerra. Ah, é esse D aqui, professora Vivi? Isso, cabo de guerra tem o D. Que a gente está falando de brincadeiras com uso de objetos. Objeto. Professora Vivi, sinto muito informar, mas a gente tem o D aqui e temos o D aqui. Nossa, são bem parecidas essas palavras, né? É, cabo exatamente. De guerra, e tem que observar bem, né? Exatamente. Professora Vivi, se eu escrever... fogueira. Ajuda a gente a achar o guerra? Foguê, sim. O guê do fogueira ajuda a escrever o guê então, do guerra. Todo mundo com a professora Kelly, ó. Fogueira. Ajuda, professora Vivi? Isso, tá vendo o guê? O G, o E... faz o guê do guerra. Essa parte aqui, professora Vivi? Esta parte, guê. Ah, agora todo mundo já sabe onde está escrito cabo de guerra. Sim, os aluninhos do primeiro ano do Centro de Mídia estão falando que cabo de guerra é a segunda opção. Então vamos ler? Deixa eu apagar tudo para a gente fazer aquele ajuste bem bacana, todo mundo junto. Coloca o dedo, vamos lá. Acompanha aí o traço da professora Kelly, ó. Cabo de... guerra. Guerra. Ah, olha que lindo. Então, professora Vivi, a gente tem cabo de guerra. Olha a imagem, que linda. Cabo de guerra. Coloca o dedinho e leia. Lê aí, ó. Bem, cabo de guerra. Porque é muito importante pra gente saber, né? Ir ajustando o que a gente fala com o que a gente tá lendo. Muito perfeito? Bom. Professora Vivi. Oi. Pra terminar essa parte que a gente tá... olha que lindo. Olha. Você sabe o que é isso? Sim, é um anel. Um anel?
Então, que brincadeira a gente vai ter aí com esse anel, que a gente usa esse objeto. Qual brincadeira a gente usa este objeto? Vamos esperar. Vamos esperar? Acho que eles não sabem. Não sabem? Não apareceu nada ainda. Passa anel. Agora que vocês já sabem todas as estratégias que a gente usa para poder descobrir onde está escrito uma palavra, essa vai ser fácil, porque essa turma do primeiro ano está bem antenada e vai buscar todas as informações para a gente descobrir onde está escrito Passa anel. Vamos lá. Ah, professora Vivi, essa eles vão rapidinho. Passa anel. Tem lá três opções? Três opções, professora Vivi. Coloca o dedinho aí, turma. Vai tentando ler, ó. Coloca o dedo e vai. Passa anel. Está na primeira opção? Vê se está na primeira, se ajusta, se não ajusta, né? Na segunda ou na terceira opção? Passa anel. Estão falando, professora Kelly, que passa anel começa com pá. Tá, então a gente tem pá aqui, ó. Pá, pá e pá. Ah, então todas começam com pá da Paula, né? Todos começam com pá da Paula, da professora Ana Paula. Ótimo. Estão falando que passa-anel tem duas palavras. Duas palavras. Aqui eu só tenho uma, né, professora Vivi? Então, eu não consigo. Então aí não tem passa-anel. Aqui não tem passa-anel, professora Vivi. Então posso falar que essa eu não quero? Essa eu não quero. Porque passa-anel precisa de duas palavras. Duas palavras. Aqui tem duas palavras, ó. Vamos tentar ler? Uhum. Professora Vivi, ó. Passa. A. E não é essa, professora? Não, porque tem que começar com A. Anel começa com A. Então posso ler a outra? Pode, vamos Vou ler. Vou ler lá a outra. Todo mundo junto comigo. Olha lá. Passa. Professora Vivi, olha. Anel. Anel. Então é essa aqui, professora essa Vivi? Essa é a opção. Passa, coloque um dedinho, turminha, verifica. Passa anel. Olha lá quantas dicas bacanas nessa aula. Certo, professora Certíssimo. Vivi? Professora, vamos matar a saudade da sala de aula? Vamos. Vamos? Vamos ser felizes agora, mais do que nunca? Porque professor e professora sem aluno não é professor. Não mais. Né? E a gente gosta de estar com vocês e aí a gente lembra das coisas que a gente sempre faz lá na escola. Nossa escola agora está um pouquinho separada, vocês aí do outro lado e a gente aqui. Mas a gente sente a energia de vocês. Conta pra gente quais as atividades, pode falar alto, vai falando todas as atividades. Qual é a sua atividade preferida, né? A gente vai escrever o nome da nossa atividade preferida na sala de aula, o que a gente faz dentro da sala. Professora Vivi, qual a sua atividade preferida na sala de aula? Ler gibi. Ai, a minha são as aulas ali de matemática também. Tem mais atividades que a gente faz dentro da sala de aula? Tem, lembra aqueles momentos lá que a gente organizava, que a gente brincava nos cantinhos, né? Ah, os cantos. Os cantos. Das atividades diversificadas. Isso, muito, também. Que é eles legal. Passavam de estação em estação. Estação, os cantinhos. Professora Vivi, outra coisa muito bacana que a gente faz dentro da sala de aula são aquelas rodas de conversa. Isso. Todo mundo junto discutindo algum assunto ou falando de algum livro. Isso, roda de conversa, roda de leitores, roda de jornal. É uma delícia, porque ali a gente troca bastante coisa. O que mais será que nós temos lá que era gostoso a gente fazer, que a gente prefere fazer lá ali dentro da sala? Manda aí sugestões para suas professoras e professores para chegar aqui até a gente. Mas vai falando que a gente vai lembrando. Uma coisa bem legal que eu adoro fazer com turminha de primeiro ano, né? E eles gostam, é antes de começar a aula, a gente fazer lá um momento de cantar as cantigas, fica lá cantando. Realmente, adorava essa parte. Essa parte de cantar. A gente juntava as turmas e vamos lá. Vamos cantar. E você, qual é a sua atividade preferida? Agora, a professora Kelly, junto com a professora Vivi, vai falar de uma das atividades que elas mais gostam de fazer. E que a gente tem aí a ideia que a gente vai encantando vocês quando a gente faz. Será que eles sabem qual é, professora? Ah, olha, as professoras lembraram. Atividade de auditório. Pros, vocês nem sabem como essas atividades de auditório ajudam a gente aqui quando está no estúdio. Sim, certo? Certíssimo. A gente faz de conta que está todo mundo aqui discutindo e a gente vai fazendo e conversando e brincando e, principalmente, aprendendo. Certo, professor? Sim. Então, qual é essa atividade? Estão falando, né,
Lá as crianças, cada um está contribuindo com o que gosta, estão falando de aula de arte, aula de matemática, ler gibi, isso é muito importante. Mas nós vamos falar agora da sua, né? Da minha preferida. Da sua preferida. De uma das minhas mais preferidas, tá? Então vamos lá. Vocês vão me ajudar a escrever a minha mais preferida. Perfeito? Leitura feita pela professora. Sim. Que é o momento que você tem ali para encantar, despertar nos alunos o gosto pela leitura. Né? Contar um pouquinho daquilo que eu gosto, escolher um livro bem bacana e a gente lê e traz vocês, e envolve vocês. E aí todos nós podemos viajar junto naquela leitura. Então, esse é o momento que eu faço dentro da sala de aula que mais me encanta, que é a leitura feita pela professora. Vamos aceitar o desafio e ajudar a professora Kelly, a professora Vivi, a escrever leitura feita pela professora? Vamos lá. Vamos lá, professora? Vamos lá. Deixa eu só... Tem bastante professores que também gostam, têm essa preferência, tá? De fazer a leitura inicial ali com os alunos. Leitura pela professora. Professora Vivi, eu preciso escrever leitura. Lê. Tá, vou te ajudar. Peraí, leitura. Turminha, me ajude, vocês vão passando aqui as dicas e eu vou passando para a professora Kelly. Falaram, professora, que lê começa com E, ou L. Com L. Ajuda. Eu tenho o nome de uma pro que ajuda. Tem, Franciele. Lê, o lê. Da Franciele. Vamos lá, então, Franciele. Lê. Então, eu posso usar o L e o E da Franciele? Franciele. Então, vamos lá, Mas eu quero escrever lei. E agora? Esse som aí precisa de uma letra, turminha. Qual é a letra que ela precisa colocar ali, lei? Ah, colocaram ali pra mim, o I. I. Letrinha I, lei. Lei. Tu. O tu. Tudo tatu. Tatu. Tudo tatu? Tudo vou escrever tatu aqui, Tá. O Lorenzo falou que o lei é o lei do leite também. Do leite, legal. Ótimo, muito bom. É isso mesmo, Lorenzo. Dá dicas aí para os colegas, porque é assim que a gente vai aprendendo. Vai dando dica, porque vocês... Quem tem uma caixinha de leite em casa, consegue encontrar a palavra leite na caixinha. E aí vê o lei. E vê o lei. Isso. Tatu. Tatu. Lei. Tu. Tu. É o tu do tatu. É o T-I-U, professora Vivi? Sim, T-I-U. Lei. Tu. Tu. Ra. Ra. Agora vamos usar o da professora Regiane Oliveira. Oliveira. Olha lá. O R e o A aqui, Regiane Oliveira. Ra. Perfeito? Isso. Leitura. Ra. Certo, professora Vivi? Sim, agora feita. Feita. Leitura feita pela professora. Leitura feita. E agora o feita? Eu sugiro você olhar lá no título, mostra para os alunos que lá no título da atividade tem lá, preferidas. Preferidas? Então tem o fe lá, o fe de feita. O fe, né? Então vamos lá, vou ler, Prefe. Tá, acho que não dá para eles enxergarem. Pro, deixa eu trocar aqui da caneta, Pre... Fê. Olha o Fê de feita. Então eu posso escrever o... F-E. O F-E? Né, Luiz? F-E. Fê. A Maísa também falou. F-E. Fê-I. Fê-I. Preciso do I, Fê-I. Professora, eu apaguei tatu, mas eu acho que eles lembram quais as duas primeiras eu escrevi. Feita. É o tá do tatu. O tá do tatu. Ou tá da taveira. Ou tá da taveira. Olha só quantas referências, professora Vivi, Tá. Tá. Então, eu vou usar o T e o A. Isso, T e A. Tá. Leitura feita pela. Pela. P. P. Já estão falando P, professora. O P lá do pé de lata, era o P e o E, professora P. Vivi? Posso Isso. colocar, então? Mesmo o P do pé de lata. P. Estou falando também que é o pé da peteca. Olha! Muito bom, o pé da peteca. Meu coração ficou pé contente. Agora, eles estão lá com o material e estão ajudando a gente.
Lá. O lá, a Giovana falou, vamos usar o lá do lápis? Lá do lápis. Vamos ajudar, a Giovana te sugeriu, lá do lápis. Tá, então vou escrever lápis aqui, ó. Escreve lápis pra Giovana, pra gente olhar lá. Lápis, isso. Lápis. É o lado feita pela... Ah, professora. Professores já sabem escrever, a né? Professora. Todo dia eles escrevem, todos professora. Todos os dias eles escrevem. Então vamos escrever, professora? Professora. Deixa eu só apagar o lápis para ficar, quem quiser tirar leitura print. Leitura feita pela professora. Então acompanha a professora Kelly escrevendo professora, ó. Ah, com a borracha a gente não vai escrever nada. Pro. Fe. Fe. So. So. Ra. Ra. E professora Vivi, olha uma boa referência também. Lá no nosso, o título da nossa lista, ó, tem, ó. Pro. Professores. Ajuda a gente lá, certo? Isso, certíssimo. Professora Vivi, essa é a nossa atividade mais querida? Sim. Perfeito, então. Leitura feita pela professora. Professor. Print da tela e aí vocês escolham a de vocês para escrever. Isso, quem gosta da aula de arte, quem gosta de ler gibi, quem gosta de cantar. Da roda de conversa. Roda de conversa, escrevam aí a sua atividade dentro da sala. Porque dentro teve gente sala. Que colocou educação física. Apesar que em alguns momentos a educação física também depende acontece. Da atividade né? proposta. Depende da atividade proposta. Professora Vivi, a gente escreveu a atividade preferida dentro da sala de aula. Assuma. Ai, passei muito? Já contei para eles o que vem pela frente. Agora é hora da gente falar de uma atividade que a gente gosta de fazer fora da sala de aula. Fora? Fora da sala de aula. Eu gosto do recreio. Eu gosto que da merenda. Da merenda? Eu gosto de sair para merendar. Ah, eu gosto também de quando a gente consegue juntar todo mundo e a gente conversa, coloca a conversa em dia. Sim. Né? Que é a hora do intervalo ali. Conversar com os amigos da outra sala. Da outra sala. O que mais que vocês gostam de fazer fora da sala de aula? Correr. O Caio disse que... Cuidado. Correr na hora do intervalo não é uma boa coisa. Tromba, né? O que eles mais fazem é um trombando com o outro. Brincar no pátio. Brincar no pátio, ótimo. Na quadra. Brincar na quadra. E agora, professora Vivi? O que a gente vai colocar? Vamos colocar a nossa preferida? Coloca e vocês ajudam a gente a escrever, então? Trocar lanche com os colegas. Legal. É, adoro trocar lanche trocar com os colegas. Trocar lanche. Principalmente então. Quando as mães mandam uns bolos gostosos. Isso, trocar né? lanche. E tem algumas mães e algumas famílias que são super generosas que já mandam um potinho pra bem... Para dividir com pra todo dividir mundo. Para dividir mesmo. Isso mesmo. Professora Vivi, vamos escrever vamos a nossa? Vamos escrever. Qual é a nossa? Qual é a nossa? Conversar com os amigos... Da outra sala. Isso né? mesmo. A gente gosta de conversar, né, professora Conversar Vivi? Com os amigos da outra sala. Pro, então eu vou agora escrevendo devagar e vocês vão percebendo para dar tempo da gente fazer a nossa última atividade. Mas a unanimidade deles, viu? Aula de educação física, o que mais professora gosta de Fran, fazer. Professora beijo, ó, aula de educação física. Quem sabe depois a gente também faça... Aí uma faculdade de educação física, para a gente também ser a preferida. Então tá bom, vamos conversar com os amigos da outra sala. Ó, com... Professora Vivi, vamos pedir para eles acompanharem, ó. Com... Conversar. Ver. Conversar. Sar. Com... Isso. Isso, conversar com... Com... Vão observando aí o traçado, tá? Ah, os, conversar com... Os... Os... Observem. Amigos... Amigos. Isso. Vamos lá, ó. A... Mi... Gos. De outra sala. De. Tá. Conversar com os amigos. De. De. Outra. Outra. Sala. Observem o traçado. Sala. Lá. Agora coloque o dedinho e leiam, por favor. Ó. Conversar
com os amigos de outra sala. Perfeito. Muito professora bom, professora Vivi, a nossa aula está chegando ao fim. Deu mais tempo. Uma aula, né? Maravilhosa. Então, hoje a gente teve a oportunidade de escolher mais duas preferências, que foi as brincadeiras com objetos que a gente já escolheu e as nossas atividades preferidas. Professora Vivi, fala para eles avaliarem a nossa aula. A importância de avaliar para que a gente busque cada vez melhor o nosso trabalho, tá bom, gente? Tchau, até amanhã. Tchau, gente. Tchau.